fazendo um time lapse aqui em cima da serra. A cada 3 segundos bate uma vez. Abertura de prioridade, ISO automático, abertura em 11 para pegar um campo focal bem grande. E eu mais ou menos 2 horas e meia clicando aí, porque o sol está desse lado aqui. Eu espero que eu possa pegar até o pôr do sol. Estou usando o Gini Mini, que é um adaptadorzinho aqui na câmera. Ele dá a volta, você pode usar ele para dar a volta junto com a câmera. E ele tá batendo e tá virando. Vamos ver como é que vai ficar. Espero que fique bom para poder mostrar para vocês. Já tomamos o nosso cafezinho aqui. Olha aí. Benítez está aí. Nós temos um pãozinho de queijo. Nós temos uma bananinha. Nós vamos até a noite aqui. E nosso carro tá lá em cima. Lá naquela parte de cima lá. Tem que descer uma ribanceira aqui, depois subir até lá em cima. 300 metros por aí. 300? Eu achei que era mais. É? 300 metros o Benito está dizendo aí. 300, 400 metros. Para mim representa mais. Não sei por quê, Benito. Bom. Acho que é porque cansa. E o prof está com o brinquedinho dele aqui vendo a próxima fase da lua, que vai ter sexta-feira o eclipse. E ele está vendo aí quando vai ser, por onde vai sair. Um eclipse total. No nascer da lua ele não é muito comum. Geralmente você pega um eclipse total mais por meio da noite, madrugada e tal. E vai ser um eclipse realmente interessante, porque sendo total ele vai ser cobrir toda a lua, né? Uhum. E dá aquele aspecto de alaranjado na lua, porque não chega a bloquear totalmente, né, a visão, uhum. Mas fica um espetáculo magnífico. Nós vamos nos preparar para vir aqui mesmo, nessa parte aqui alta aqui. Pra gente ver se consegue, né? Vamos ver, vamos tentar. A gente tá pensando que ia dar daqui, mas ele vai sair a lua, segundo o prof. A lua vai sair nesse sentido aqui, atrás desse morro aqui, ó. E aí nós vamos ficar com uma visão um pouquinho prejudicada. Eu vou checar no meu app aqui, Photo Feelings. É PILLIS, tá? É P-H-I-L-L-I-S, PILLIS, Photo PILLIS. É P-H-O-T-O. Então ele vai sair aqui... Pelo que o prof disse, e se sair aqui nós temos que ir para outro lugar. Temos que achar um lugar melhor, né, prof? Positivo. É isso aí. Vai, café? Oba! Muito bem, vamos seguir. Que a gente espera na fotografia. Um final de tarde maravilhoso. Veja lá o sol baixando na direção de uma árvore com um degradê lá fantástico. Laranja, amarelo, puxa, uma coisa magenta, uma coisa sensacional. Fiquei empolgado aqui, saí correndo para pegar lente, corri para todo lado para conseguir a imagem com a minha teleobjetiva para pegar mais longe lá. Lá no fundo, não sei se dá para ver aí, porque a imagem fica bem distante. Está descendo o sol e desceu exatamente na direção da árvore que tinha lá no fundo sozinha. Eu acho que eu fiz uma imagem fantástica. Estou louco para chegar em casa para ver e depois mostrar para vocês, é claro. E é isso aí. Foi muito bonito, sensacional. Valeu a pena vir aqui. Aqui, aliás, sempre vale a pena. O fim de tarde aqui é coisa de cinema. A gente fica muito feliz mesmo. É isso aí, gente. Vai acompanhando aí, vai vendo as imagens aí, pra gente poder curtir juntos aí, tá ok?
Bom, pessoal, voltamos lá da borda lá da montanha, né? Fizemos o time-lapse, fizemos foto. Meu time-lapse eu não sei se saiu direito porque parou lá. Não sei se saiu, vou ver depois. Pode Mas o fim da tarde foi espetacular. Maravilhoso. Como eu já falei para vocês na hora lá que eu estava capturando. Comemos um lanchinho agora aqui. Né? O prof trouxe aí pão com queijo. Hoje nós tivemos um café que a minha esposa fez. Eu não sei como eu aguento a minha esposa. Já quase 40 anos junto. Ela fez um cafezinho pra gente, a gente trouxe um cafezinho. Maravilhoso, né? E aí a gente curtiu demais hoje. E aí, professor? Olha, foi espetacular. É o mínimo que eu posso dizer. Cada foto sensacional. Foto até padrão National Geographic. Com certeza. Isso aí. Com certeza. Parabéns, Fran. Foi uma captura sensacional. É. Aí o Benito está... Fala, Benito, tudo bem, hein? Tá tudo bem. E cada dia é sempre novidade, sempre coisa nova. É muito bom isso aí. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Fiquem com Deus. Muito bom. Até. Tchau.